Larga, larga o mata-mosca, menino. Gente, não sabe o que que a mamãe sabe, meu filho. Mãe de menino é demais, mãe. Peraí, filho, creme. Não precisa creme. Quer brincar, é? Tá aí, brinquedo. Quer brincar? Brinca. Quer brincar? Brinca. Vai brincar. Ah, tu quer? Ó, tá chovendo, ó. Chovendo muito, filho. Tá olhando pra coleira, né, meu amor? Quer ir passear, hein, filho?